Power Rangers, Força Animal. Tá pronto! Alissa, isso aí deve estar uma delícia. O despertar do passado. Ué, não vai comer com a gente? Desculpa, não vai dar. Por que não? Eu tenho que ir para a faculdade. A minha turma de arqueologia vai sair para uma pesquisa de campo. Eu tenho que ir agora. Tchau. Tchau. Versão brasileira, Herbert Richards. Universidade de Turtle Cove. Ah, sim. Muito bem, turma. Venham todos e sentem-se. É, eu também. Vamos lá, pessoal. Senta aí. Temos muito sobre o que falar hoje. Isto aqui é um trilobite. Acredita-se que há 100 milhões de anos, Turtle Cove e tudo aqui permaneceu submerso. Muito bem, turma. Agora é hora de vocês escavarem. Então, escolham um ponto e tenham cuidado com os instrumentos e com os fósseis. Sim, vamos. Estou cansado, minhas costas doem. Oi, Alissa. Oi. E aí, como foi a aula? Legal. Alguém viu a princesa Sheila? O que é, Alissa? Encontrei uma coisa que acho que deveria ver. Tem o mesmo símbolo que está na fivela do cinturão Ranger. Poderia vir comigo para examinar? Mas é claro. Mas, Alissa, será que é seguro? Eu acho que eu também vou com elas. Só por garantia. Tem certeza de que esse é o caminho? É em frente. Ah. Apareça! Ei, quem você pensa que é? O Duque Ogro, é? Talvez sim. Uau! Bem, então isso significa que... O Mestre Ogro voltou. E nós estamos aqui para recrutá-la a seu serviço. Temos uma missão para você. Legal! Mal posso esperar para ligar o motor e acelerar. Em breve, Ogro, em breve.
Vamos! Peraí. A gente não devia chamar os outros? Não, estão ocupados. A gente dá conta, Danny. Pretendia fazer alguma coisa? Pode parar. Ah, Power Rangers! Exatamente o que eu estava procurando. Um, dois, três. Ei, achei que vocês fossem maior número. Nós três somos o bastante pra você. Vamos lá. Vamos. É hora de botar vocês em seus lugares. Ogro Pneu, esqueça eles. Pegue a princesa. Mas você mandou destruir os Power Rangers. E é o que eu estou fazendo. Esqueça tudo. Nós acabamos de ver a princesa com outros Rangers. Não perca tempo com esses aí. Vá atrás deles. É. Como queiram. Está indo embora. E por que ele faria isso? Não sei, mas precisamos achar uma forma de detê-lo. Cuidado! Você vem comigo, princesa! Não vai levá-la a lugar nenhum! É o que veremos! Vai! Me larga! Pare de resistir, nós vamos dar uma voltinha. Acesso animal! Vamos! Vamos! Para onde ele foi agora? Pessoal! Aquele ogro levou a princesa Sheila. Vamos buscá-la! Vamos, galera! Precisamos alcançá-lo! Pare, ogro! Eu não acredito, ele levou a princesa. Nós vamos encontrá-la. Temos que encontrá-la. O quê? O Leão Vermelho acaba de me dizer que os Zords estão chegando. Eles sabem como nos ajudar. Inacreditável. É incrível. Ah, eu entendi. Está me dizendo que são mortos animais. Esse negócio é demais. Impressionante. Nossa. Tubarão estilizado. Vamos experimentar. Yeah! Vamos nessa. Vamos, gente. Alissa! Com? Hã? Parem aí! O que está esperando? Eu nunca montei numa fera igual a essa. Vamos lá. Cole! Ah, ela não quer andar. Calma, Cole. Não existe esse tipo de animal na floresta. Eu não tenho ideia de como obrigá-lo a ir para onde eu quero. Isso está me deixando louco. Põe a mão aqui. E gire. Uou! Uhul! Vamos nessa! Consegui! Vamos resgatar a princesa! Legal! Aguenta firme, princesa! Estamos chegando! Alissa!
tá diminuindo. Deu certo! Vamos pegar a princesa. É isso aí, Alissa. Muito bem, pessoal. Vamos nessa. Não, não. Princesa! Gostei de ver, Alissa. Princesa Sheila, você tá legal? Sim, eu estou bem. Ogro Pneu, maldição! Espíritos do mal, da luta e da discórdia! Deem a esse ogro caído uma nova vida! Muito bem! Vão, Zordos Animais! Vamos nessa! Ha! Merda! Horda de tubarão! Fúria de tigre! Já estou cheio desse joguinho, sacou? Sinto alguma coisa. Uma energia poderosa. Princesa Sheila? Ah, acho que não. Você não vai a lugar nenhum. Venha conosco como uma boa princesa. Ah, não. Jindrax e Tóxica estão com a princesa. Preciso salvá-la. Eu estou indo, princesa. Nós lhe trouxemos a princesa, conforme ordenou. Mestre Ogro? Reconhece? Eu sei. Eu sei o poder que aí dentro repousa. Outro animal. Aquele que Alissa escutou. Só os de coração puro podem liberar seus poderes. Princesa Sheila! Solte-a! Você não é páreo para nós, pequena Ranger. Você irá libertá-lo para mim. Não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Só o espírito preso lá dentro pode escolher seu guardião. Só este guardião tem o poder de libertá-lo. Eu não sou a escolhida. O quê? Então, já que ele não pode ser meu... Princesa! Ninguém mais o terá! Oh, mestre, foi grandioso. Você deu uma boa lição nela, chefe. Mestre Ogro? Ah, chefe. Ah, bem, vamos acabar com eles.
Talvez seja melhor partirmos agora. Eles não valem nada. A chave foi destruída. Agora ficará presa para sempre. Espera. Eu ainda posso ouvi-lo. O elefante. Ele escolheu você. Acesso, animal! Nossa! Olha! Está pronta? Uhum. Um novo Zord animal. Zord elefante, apareça! Ele está saindo da montanha. Ele não é lindo? Aham. Descobri um novo Zord. Ótimo. Elefante, arme-se! Modalidade espada e escudo. Vocês estão me deixando redondamente, redondamente zangado. Elefante, levantar o escudo agora. Você? Elefante, espada, ciclone. Vamos. Compressor, pack dele. Aquele elefante é incrível. Por que a princesa não contou que tinham outros animais? É. Pensei que existiam 5. Existiam muitos animais poderosos nos tempos antigos. Mas só 5 foram levados para Nemarion. Os outros ficaram para lutar contra os ogros. Eu nunca soube o que aconteceu a eles. Será que ainda existem outros? Quem sabe? Talvez, como elefante, outros tenham sobrevivido e estejam esperando o momento em que sejam necessários mais uma vez. Olha, alguém viu o Cole? Muito bem, vamos lá, garoto. Se você andar, podemos correr juntos. Acho que vou ter que te ensinar de novo. Da última vez eu controlei ela, mas agora parece que ela não tá muito afim.